Oi, pessoal, estamos agora no segundo dia de debates aqui no TJCC e esse podcast é específico para a gente falar um pouquinho sobre linfedema oncológico. Estou aqui com feras no assunto, né? Eu vou chamar depois para a gente debater. A Anki Bergman, que é fisioterapeuta, Taluana Elgemel, que é fisioterapeuta e também paciente, as duas são comigo movimentadoras do Todos Juntos Contra o Câncer. Eu sou Paulo Lázaro e a gente está também com a presença aqui da Marjorie Vanucci, que vai falar um pouquinho para a gente sobre como foi o tratamento dela. Então, eu queria começar perguntando para a Marjorie. Bem-vinda, Marjorie. A gente fica muito feliz de receber você aqui conosco. Queria saber um pouquinho de você, de como você vê a importância do tratamento oncológico. E, claro, o linfedema é um efeito colateral que a gente acaba tendo por conta desse tratamento oncológico. E como foi esse processo para você? Primeiro eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês, muito obrigada, né? É um prazer estar aqui compartilhando da minha história, compartilhando no TJCC. Para mim foi assim, descobrir o linfedema no começo foi até um pouco, não vou dizer que foi assustador, mas foi assim uma coisa que eu não esperava, porque eu descobri um linfedema tardio. Né? Então a gente achava que não iria acontecer. Eu já tinha passado da fase cirúrgica, né? Já tinha sido manipulado o linfonodo e tudo mais. Eu achava que não ia acontecer comigo. Né? Sou uma paciente jovem de câncer de mama, tinha na época 38 anos. Fiz uma ressecção pequena, porque foi das primeiras cadeias, sem nenhum tipo de acometimento. Então a gente achava assim, poxa, tá tudo bem, passou a cirurgia, tava ali final da quimioterapia, a gente achava, ok, acho que agora, né, não vai acontecer nada. E aí, de repente, veio um linfedema bem, um edema bem grande, começou realmente a inflamar, a gente teve bastante, né, rebote de tudo. E eu comecei a fazer um tratamento bem pesado. Começou a inchar, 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 e aquilo não revertia de jeito nenhum. Fiquei aí por volta de 2 a 3 anos em tratamento com fisioterapia, né, com várias técnicas. E graças a Deus tive uma reversão bem importante. Hoje tenho o linfedema bem controlado. Tive uma pequena sequela, né? Eu tive linfedema no braço esquerdo, né? E assim, raramente tem alguns problemas. Até eu brinquei, tá interessante ouvir no podcast, porque essa semana, inclusive, eu tive um ferimento na mão e aí o linfedema atacou um pouquinho, então eu tô aqui padecendo um pouquinho com ele essa semana. Mas são raras as vezes que eu tenho. Então, assim, eu acho importante a gente conversar sobre isso e principalmente falar um pouco sobre alguns mitos, alguns medos que os pacientes têm. De levar uma vida com linfedema, né? Porque a gente sabe que tem casos muito graves e também os complicadores que isso traz para a nossa vida. Mas existe uma vida de qualidade com linfedema. E muitas coisas a gente ouve, ai, não pode, não pode, não pode fazer, você não vai conseguir ter uma vida normal. E não, tem muitas coisas que a gente pode fazer. Então hoje eu me sinto um pouco porta-voz quando eu converso com muitos pacientes e falo, olha, eu faço isso. Ah, mas você consegue fazer? Consigo. Tenho algumas limitações? Tenho. Tem algumas coisas que eu preciso me cuidar? Preciso. Mas eu tenho certeza que muitas coisas boas também a gente pode fazer e pode levar como orientação também, junto, né, das pessoas que cuidam da gente, dos médicos, dos fisioterapeutas, que são os nossos, assim, né, parceiros na nossa vida, né? Eu também fiz muito tratamento com a terapia ocupacional. Porque além do linfedema, eu tenho também uma sequela de ter perdido a sensibilidade, né, de parestesia periférica. Então, isso também contribuiu para o linfedema piorar. Então, tem aí várias coisas que a gente tem que falar sobre as sequelas que não são fáceis, mas que a gente pode lidar e pode ter uma vida de muita qualidade de saúde, né, e não de doença. Perfeito, perfeito. Deixa eu puxar então a Anki e a Taluana para falarem para a gente como vocês veem hoje, a frequência que vocês veem esse tipo de situação. A gente sabe, eu sou radioterapeuta e a gente sabe que a gente conseguiu diminuir isso um pouco com tecnologia, tanto da cirurgia, nas cirurgias menos invasivas. Antigamente, a cirurgia, a Halstead, que a gente falava que era aquela cirurgia maior, de mastectomia, ela acabava causando mais linfedema. Se adicionava a radioterapia, dava mais linfedema ainda.
Hoje a gente tem diminuído um pouco isso por conta de uma escolha melhor também daquelas pacientes que precisam de cirurgias maiores, cirurgias menores, escolha de técnicas de tratamento de radioterapia que também diminui isso, mas isso é inerente à própria pessoa. Tem gente que vai ter mais facilidade de ter linfedema, outras pessoas menos. E é muito importante o trabalho de vocês, porque, pelo menos na minha área, a gente é muito transversal. Vou lá e irradio, depois a paciente continua com onco, continua com masto, e eventualmente vai aparecer esse efeito colateral. E aí vai sobrar para vocês o problema e para achar uma solução para essa pessoa que procura vocês. Como que vocês veem isso, desde que vocês formaram e começaram a trabalhar com o linfedema? Bom, a gente tem vários mitos, né, e foi falado pela Marjorie, em relação ao linfedema, né, então realmente assim, ele ainda é frequente, mas hoje a gente consegue detectar um linfedema numa fase bem mais inicial e tratar ele numa fase mais inicial. Claro que ele depende, né, como você mencionou, da questão da radioterapia, da cirurgia e também de alguns outros fatores de risco, por exemplo, obesidade, sedentarismo, são os dois principais fatores de risco associados ao linfedema. Então a gente pode sim fazer estratégia de prevenção. O que a Marjorie falou também que é interessante é que as pessoas realmente acham que assim, se não aconteceu logo no início, eu estou tranquilo. E, na verdade, o linfedema é ao contrário. Quanto mais tempo passa da cirurgia, maior o risco, porque todos os mecanismos compensatórios eles vão diminuindo com o tempo. Então, por causa da radioterapia e ou da cirurgia, a gente tem uma obstrução linfática, né, e essa obstrução ela fica em equilíbrio. Né, mas, em qualquer momento, né, pode começar a ter um acúmulo de líquido por um desequilíbrio nessa microcirculação, uma vez que essa obstrução linfática ela não se reverte. Então, quando as mulheres sobrevivem ao câncer, quanto mais elas sobrevivem, né, na verdade, a gente vai aumentando a incidência de linfedema e não diminuindo. Então, a gente vê pessoas, Márcia, que depois de 20, 30 anos desenvolvem o linfedema. E é quando a gente não espera, né? Porque você assim, espera todas as complicações no primeiro ano. A gente tem um estudo que a gente está acompanhando uma corte de 20 anos de pacientes com linfadenectomia, né, não sentinela. E, porque na época era o tratamento padrão. E a gente vê que a incidência de um ano de linfedema era em torno de 4%, né? Em dois anos ficou em torno de 14%. Agora, né, nessa análise de 15 anos, é em torno de 60% das mulheres desenvolveram linfedema depois de 15 anos. Aí a gente ainda não tá na, a gente ainda não analisou, né, de 20 anos, mas a gente espera, né, uma incidência muito maior. Então, isso é um mito que a gente precisa falar, né? E aí, como estratégia de prevenção, então, em todas as fases, né, o que a gente precisa é realmente hoje atividade física. E a gente fala de atividade física o tempo inteiro, para tudo. E realmente para linfedema também. Então, também a Marjorie falou essa questão, né? A gente conversou lá fora, a questão, eu faço musculação, eu faço exercício, eu tô dançando balé, e todo mundo fala, mas você tem linfedema, né? Ótimo, ainda bem que você tá fazendo tudo isso. Também como estratégia de tratamento, a atividade física é uma das principais estratégias, né? Só que a gente tem que associar com alguma terapia compressiva. Então, é legal a gente falar, né, desses espaços pra gente discutir esses mitos, né? E aí você também comentou a questão de não pode, por exemplo, não pode cortar, queimar, machucar, eu não posso ter picada de inseto, não posso fazer sauna, não posso carregar peso. E nada disso a gente já sabe hoje que está associado ao linfedema. Então, quando a gente dá todas essas orientações de que a paciente não pode, não pode, não pode, isso colabora para que ela se torne cada vez mais sedentária. Porque eu não posso carregar peso, eu não posso fazer compras, não posso arrumar casa. Isso vai tornando a vida dessa mulher mais sedentária e vai aumentando o medo do linfedema, né? Aumentando o problema do linfedema. Então, é importante a gente deixar claro que essas estratégias não previnem linfedema, né? O que previne é atividade física e exercício, mas uma vez que a mulher tem linfedema, como a Marjorie também comentou, por isso foi super rico ter você nesse podcast com a gente, a questão, uma vez que você já tem linfedema, aí sim a gente tem que tomar cuidado com qualquer tipo de corte, queimadura, porque isso pode levar, né, a um processo infeccioso, a gente tem um aumento das chances de ter infecção. Então, obrigada pelo seu depoimento, Marjorie, foi ótimo, porque a gente conseguiu pegar gancho de tudo que você falou. E agora eu vou deixar um pouquinho, né, a Luana falar também, né, porque senão eu fico falando o tempo inteiro e não paro. Ah, mas é uma honra ouvir a Anki. E, então, eu também, como físio e paciente, eu não tenho linfedema, eu fiz só o sentinela, mas eu fiz mastectomia bilateral, por opção. Briguei com o meu médico na época. ele vai me dar bronca. Mas isso do exercício e do controle de peso é indispensável. Não pode, tem que controlar. O exercício tem que
É igual a gente acordar, escovar o dente todo dia. Tem que fazer o exercício todo dia. Pra manter, principalmente, como a Anki já falou, o controle do peso. Também é, tem que tomar cuidado. E hoje, uma das coisas também que a gente usa muito no tratamento, que eu gosto também, é o laser. Ele tem bastante resultado, além do enfaixamento, né, tem que ser feito. A gente faz o enfaixamento, outras técnicas, como a Marjorie mesmo já falou que ela associou várias técnicas, e o exercício junto. Que tudo isso vai ajudar no tratamento do linfedema e melhorar, né, a qualidade de vida, evitar que tenha complicações ou reduzir esse linfedema. Isso é muito importante. E vocês, na prática de vocês, quando vocês estão atendendo alguém no consultório e estão tratando o linfedema, vocês notaram alguma diferença dos últimos anos para cá naquela questão que eu comentei de eventualmente a gente está melhorando, está diminuindo o tamanho das cirurgias? Vocês têm tido mais facilidade para lidar com esses linfedemas? Como tem sido isso? A gente, na verdade, assim, pela cirurgia, pela radioterapia, sim, a gente diminuiu a incidência de linfedema, né? Só que a gente enfrenta um outro problema, que é a incorporação de novas tecnologias e novos desafios, né? Então, por exemplo, os taxanes, eles causam edema. E aí a gente tem, né, por exemplo, causam edema sistêmico, né? Não necessariamente no membro acometido, mas aí quando ele é feito na adjuvância, né? Uma coisa que a gente não observa, assim, a gente fala pouco sobre isso, mas a gente já tem inúmeros estudos que mostram, é que o paciente, então, ele vem, né, de uma obstrução linfática, por exemplo, provocada pela cirurgia mesmo. No sentinela, a gente tem uma obstrução linfática, mas em menor grau, mas existe uma obstrução linfática. Esse paciente, de 1 a 3 meses depois, começa a fazer quimioterapia adjuvante. Quando começa com os taxanos, que hoje é tratamento padrão, né, de quimioterapia, e aí ele tem um edema, né, sistêmico. Só que naquele membro que você já tem uma obstrução linfática, né, aquele edema se torna maior. Então, esse edema, né, que a gente difere que não é um linfedema ainda, é um edema, né, provocado por um desequilíbrio temporário, porque foi induzido pelo taxano, quando termina o taxano, ele tende a diminuir. Mas se a gente tratar, então é bem importante a gente pegar esses edemas, por exemplo, e falar assim, olha, isso é um edema, por enquanto é uma posição, uma questão transitória, e tratar esse edema, porque se esse edema não for tratado, ele vai evoluir para um linfedema. Então, é importante também, assim, a gente ver dessas novas incorporações, embora a cirurgia e a radioterapia tenham, sim, minimizado muito a obstrução linfática, mas a gente tem incorporação de novas drogas que, de alguma forma, também podem ajudar nesse desequilíbrio, né? Então, a gente, eu trago como exemplo mais recente agora, a introdução dos taxanos. Então, toda vez que a gente pensa assim, ah, mas daqui a pouco, tendo tratamento mais conservador, sim, a gente vai diminuir um monte de complicações, mas a gente vai também incluir outras complicações, como também, né, você comentou, né, Marjorie, sobre a questão da neuropatia periférica. Sim. Né? E a neuropatia, ela não está diretamente relacionada ao linfedema, mas uma vez que você tem neuropatia, você tem mais dificuldade de fazer as suas atividades, você se torna assim, você tem mais dificuldade, por exemplo, vai fazer uma musculação, você não pode pegar um peso, porque o peso pode cair da mão, então você acaba, né, se tornando um pouco mais difícil você voltar às suas atividades. Isso também pode indiretamente estar associado ao linfedema. Então, é interessante que a gente discuta, né, também essas incorporações, qual é o impacto na saúde também dessas pessoas. E se eu puder fazer um adendo também, Anny, eu queria colocar muito isso. Eu acho que o meu caso foi muito ligado também aos taxanos, não só, né? O linfedema tardio veio por isso e era muito uma fase que eu acho que na sua fala fica muito presente, é muito importante, justamente isso, aquela coisa assim de, ah, você está com um edema, mas isso é normal, ah, você está fazendo uma medicação que você tem um edema normal, isso vai passar, isso é transitório, e aí acabou que se transformou no linfedema. Então, eu acho que até um tempo atrás, eu tive o diagnóstico há 5 anos atrás, nem é tanto tempo assim, mas ainda se tinha uma ideia de que algumas coisas eram transitórias. E eu costumo dizer também, que acho que isso é muito comum na jornada dos pacientes, que cada paciente é muito singular, cada ser humano responde de formas muito diferentes, né? Então, eu vi a história da Taluana muito parecida com a minha. Eu também sou mastectomizada bilateral, né? E sou também, fiz o linfonodo sentinela, então teoricamente, né, se a gente for pensar, né, quando a gente olha ali na teoria, a gente pensa assim, poxa,
qual é a probabilidade de um linfonodo sentinela, um tratamento teoricamente, né, preservativo e tal, de dar uma sequela de um linfedema tão grave. A minha mãe, por exemplo, foi uma mastectomizada unilateral com retirada total de linfonodo, ela não teve um linfedema, né? Então, assim, são coisas, às vezes, muito aleatórias, né? E, então, assim, eu vejo na sua fala, né, que, assim, muito dessa evolução no olhar mesmo para um tratamento preventivo, para um olhar preventivo nessas questões, né? Principalmente no linfedema tardio, coisa que a gente não tinha, que eu acho que a gente se preocupava muito com a radioterapia, com as questões das cirurgias grandes, e que nem sempre isso vai ser somente isso que vai proporcionar o linfedema. Tem N outras coisas, as questões químicas, as questões, né, que vêm também da qualidade de vida do paciente, as questões de rotina mesmo, né, de hábitos, que também vão proporcionar isso, já anteriores à quimioterapia e posteriores também ao tratamento. Então, acho que isso, na sua fala, me dá muita memória do que aconteceu comigo, realmente. E o que você comentou, Marjorie, é muito verdade. A gente vê que cada paciente pode ter algum efeito colateral específico e, às vezes, você pega paciente com a mesma médica, com o mesmo aparelho, por exemplo, de radioterapia ou a mesma cirurgiã, que tem as mesmas características físicas e uma vai ter um efeito, a outra não vai ter esse efeito. É, na verdade, acho que muito da pessoa, a gente vê claramente isso, né? E faz uma diferença para a gente, né, fazer esse diagnóstico precoce que a Anki comentou. Os efeitos do tratamento, eles não acabam ali quando você acaba o tratamento, né? Os efeitos colaterais duram anos. E a gente conseguindo avaliar isso antes, por isso acho que a importância dessa mesa, né, a gente avaliar precocemente algum efeito colateral e que a gente já comece a tratá-lo de maneira adequada, a gente tem uma chance muito maior de reverter a situação, né, não deixar aqueles mecanismos compensatórios se exaurirem e você depois não ter mais como retroceder. Né, faz uma diferença muito grande. Você ficou em tratamento quanto tempo? Eu fiquei em tratamento químico por 2 anos. Sigo em tratamento com tamoxifeno nesses últimos 5 anos e sigo por mais 5. Perfeito. Né, sou paciente de mama triplo positiva, né, sou paciente 10 cruzes, né, porque hormônio positiva, HER2 positiva. E fiz terapia-alvo, né, tanto o Herceptin quanto todos os taxóis e múltiplos protocolos de quimioterapia. Fiz a mastectomia, fiz 3 cirurgias, na verdade, ainda tenho que fazer uma reconstrução, mas já estou com próteses definitivas, então tive alguns percalços no caminho, fora os linfedemas, mas estamos aí seguindo o protocolo. Estou em remissão, graças a Deus, mas sigo ainda com a terapia oral na hormonoterapia. Perfeito. A Taluana comentou um pouquinho do laser. Taluana, como que você usa o laser no dia a dia? Eu uso o laser tanto para tratar o linfedema, que principalmente em pontos que tem mais fibrose, ele ajuda antes da gente fazer a drenagem. E o mesmo durante a drenagem, eu coloco numa parte, eu ponho a placa e vou fazendo a drenagem, aí eu vou trocando. E também para neuropatia periférica. Ele tem um resultado bem, bem legal para esse tratamento. Perfeito. Eu dei uma provocada na Taluana, porque o laser a gente tem utilizado para muita coisa, né? Inclusive para neuropatia, para radiodermite induzida para radioterapia. Radiodermite também, Mucosite. Mucosite, tudo Mas isso. Mas os resultados têm sido incríveis em relação, por exemplo, na radioterapia, na radiodermite, em pacientes com câncer de mama, né? A gente já fazia o LED, né, que é uma fotobiomodulação, né, que a Taluana falou, com as placas de LED, a gente tem reduzido muito, tanto a incidência quanto a gravidade de radiodermite. E quando a gente reduz, né, a intensidade ou a gravidade da radiodermite, a gente também previne linfedema, porque a gente previne aderência, né, a gente mantém um ambiente, né, tecidual, né, que a gente fala que é uma via acessória, uma via de anastomose linfática, então a gente permite essas vias e a gente faz com que o paciente tenha
tenha menos restrição de movimento. Então, quando a gente previne uma complicação aguda da radioterapia, por exemplo, a gente também está prevenindo complicações tardias, né? Então, é bem interessante. Aí foi ótimo a Luana falar em relação ao laser. Ele tem sido cada vez mais empregado. E há um tempo atrás, a gente achava que o laser disseminava células neoplásicas, né? Quer dizer que era... E hoje a gente já sabe que é um absurdo a gente pensar nisso, né? A gente tem bastante estudo já que mostra segurança, né? E realmente a gente tem associado o laser para várias situações, né, Talu? Eu ando com laser para todo lado. Eu falo que é o meu queridinho no tratamento, porque ele ajuda bastante. Tá, Luana, já sou sua melhor amiga. Eu cheguei a fazer laser, uma parte do meu tratamento. Hoje em dia eu não faço mais, mas realmente dá uma diferença muito grande. Mas naquela época eles não usavam, a minha fisioterapeuta não usava tanto para o linfedema, ela usava mais para parestesia. Mas ele acabava dando um resultado muito positivo para o linfedema. Então, como as coisas evoluem tão rápido, né? Eu fico muito feliz em saber que hoje está sendo muito associado, né, para todas essas coisas e até para a radiodermite, né? Então, acho que E como você falou, né, o laser ele é associado, né? O tratamento padrão do linfedema é a terapia física complexa, né? Uhum. Que envolve, a gente tem que, assim, para linfedema, a gente sempre tem que pensar em duas frentes, a terapia compressiva e exercício. Mas o laser, ele ajuda nesse processo inflamatório associado ao linfedema. Bom, gente, o papo está ótimo. A gente tem um tempo aqui do podcast, mas acho que esse papo fica como um estímulo para quem está em casa vendo, né? E quem eventualmente tenha notado um braço um pouquinho maior que o outro, alguma alteração física pós-cirurgia, pós-radioterapia. Então, acho que a gente vai ajudar muita gente com essa nossa conversa. Eu queria agradecer a Anke, a Taluana, você, principalmente, Marjorie, por se dispor a vir aqui conversar com a gente. E continuem assistindo aí os podcasts do TJCC, se possível se inscrevam, que está excelente o congresso. Obrigada, gente. Obrigado, gente. Obrigada, até mais. Obrigada.